Saudações netwebáticas! Boas pessoal, eu sou o NetWeb e sejam bem-vindos ao meu canal do YouTube, onde hoje trago aqui mais um episódio de FIFA 17. Já não me lembro o que é que aconteceu no último, porque eu não tenho jogado FIFA. Este jogo tentado emprestado ao meu irmão, que ele bate bué daquilo. Mas estamos aqui em mais um episódio do nosso Alex Hunter, em que vamos continuar então o modo jornada, o modo história do FIFA 17, que no FIFA 18 vai ter então mais uma continuação destas épocas. Cá já vamos ter a Espanha, qualquer coisa assim. Vamos então jogar. Aí está, temos mais um dia de treino. Nosso Alexander, eu acho que no último jogo nós conseguimos ganhar assim qualquer coisa porreira, conseguimos assim uns bons gols, acho eu. Não sei, tem que ver mesmo o último episódio que passou. Hello. E agora vamos aqui passar à frente, simular tudo. Como é que vai ser? Sessão de treino hoje, pontuação de treino. Vamos começar o treino. Eu neste sou muito nabo, né? Sou muito nabo nesta cena, mas vamos ver como é que isto corre hoje. Nosso Hunter, ixi, correr meu, e dribla, oh my god. Até não está a correr muito mal. Está não correndo mal. Excelente! Foi. Olha, tu foste. Ui, driblar, sprintar e rematar. Ok, isto não vai correr nada bem. Isto vai ser mais complicado. Ui, temos ali um gajo para combater ali. Para nos fazer frente. Ah, também foi excelente, vamos continuar, muito bem, conseguimos aqui um bom treino, então ficar aqui mesmo, dois excelentes, eu acho que tive dois excelentes na porcaria destas sessões de treino, pá, nunca consegui, ui, aumentou um ponto de agilidade, muito fixe, ui, já estamos então no 11 inicial e bastante mais à frente. Será que vamos ter jogo então com o Alex Hunter? Isso era fixe, pá, era muito fixe. Este apartamento é todo excelente, é um para aquele exaustor. Mas Manchester United, vamos ter jogo? E vem em momento de história, atenção. Aí está. Ok. Não sei o que é que aconteceu, estamos a segurar uma carta do Ultimate Team. Ok, vamos avançar. Ui, temos jogo. Finalmente voltamos então ao Manchester United e vamos jogar então com o Stoke City. Ainda na casa deles vão ser então como visitantes. Vamos ver como é que corre isto para o nosso Alex Hunter. You Alex Hunter? Can I have your autograph? Oh, uau, temos fãs. Anytime, mate. You know, between you and me. You're the first one that's ever asked. Are you serious? Thanks. Vamos dedicar um gol a este rapaz, pá! Enjoy the match, man. Ou vai vendê-lo no RC, João. Vai vendê-lo no eBay. Não teve tanta graça assim. Vamos então controlar a equipa. Ou controlar o Hunter. Vamos controlar a equipa desta vez. Para não ser sempre igual, estamos quase a chegar aos 17 e qualquer coisa, mil. Qualquer coisa. Não vi. Ah, estamos além. 158.187 seguidores. Vamos quase aos 17 mil. Ok, vamos avançar. Vamos então fazer com que este jogo valha a pena. Vamos então começar a jogar com o FIFA. Talvez isso corra bem, não é? Welcome everybody. Martin Tyler along with Alan Smith. Alan looking forward to it. Bora lá então. Aí está. Aí, que rei de relevado é isto. Bora lá. And this is our match today. It's Stoke City versus Manchester United. The Stoke City team. It looks as though the manager set up a team here. Whatever happens, we're not going to be beaten today. Does look that way, doesn't it? And I hope it's not a dull affair, this, because we've seen this manager set up teams in the past. Just concentrating on a clean sheet. There's a lot of joy in the fact that Alex Hunter is doing well with his teammates. They can see him winning matches for them, so why not? And the manager likewise, but I think it's more than that with the manager. He's a father-son type thing.
it's working very well for both parties. Yeah, not only the manager's favourite, but a... Falta! Falta sobre o Hunter! Ah, pois é! Ah, pois é, falta sobre o Hunter. Oh, the ball sneaking forward. Comes in with a tackle. Good place to win the ball here. Through pass. Que é isto, meu Deus? But he's been stopped. Sherdan Shaqiri. Saiu, é nossa. Nossa, pai, é nossa. Shawcross. Sherdan Shaqiri. É falta, meu! Então! Como é que é? Ah, esse não dá. Tens de passar a bola mais. Olha aqui o Hunter. Olha aqui o Hunter. Olha que caraças. Espanha a bola. Well, there's never much business. Está o Hunter, vamos lá, Hunter, vamos lá. Vamos lá, Hunter, vamos lá. Between Manchester United and Liverpool, they have. Nossa, e essa cavacada, meu Deus! This outcome that Gareth Walker will leave United and will sign for Liverpool. Well, nothing surprises you in football, but he was so closely associated with a club that he'd come through the ranks with. That nothing stays the same forever in this game. Passa a bola para o outro lado, passa a bola para o outro lado, não deixe ir. Epá, foda-se, o gajo está para tapar para a frente, meu. Homem, vai de igual. Just a heavy touch, the opposition could take the ball away. Good through pass. In quickly. Então, here's Martial. Que Martial. Well, this attack has got a bit of menace to it. Está do Inter, está do Inter. Get away here. Era nossa, pá, era nossa. Porquê é que eu não chutei? Porquê é que eu não chutei? A sério. A sério, até. Porquê é que não chutei? Estavas com medo do quê, meu? Opa! Bumped into Jim Hunter down near the dressing rooms before the game. And delighted from his point of view, he was saying to get back to be watching Premier League football because Alex has returned. Olha-se para a bola, meu. Well, I think he would have learnt a lot in the Championship. You've got to be tough to survive. E esse friend goal, pá, não pode ser. Temos que acordar, pessoal. Vamos acordar, vamos aqui bater palmas ao caralho. Vamos lá acordar, pessoal. Vamos lá aqui marcar um golinho. E bro, passa aqui a bolinha, ok? É que os. Quero que vamos passar aqui para este gajo. Bora lá. E pá, Márcio, não consegues passar assim, meu. Vais mesmo contra ele, não dá, pá, não dá. E olha o gajo. Carrega o ombro. E pá, o gajo é mais forte que tu. Meu. Gol! Ai, que eles estão a subir demasiado! Vá lá, Hunter, vá lá, Hunter! Tu consegues, Hunter, vá lá! Ainda temos uma pontuação muito medíocre! Está nossa! Está nossa! Vá lá, Hunter! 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 Bomba! Gol! É um belo gol, é um belo caca, mas foi pronto, foi golo do Hunter. É o que interessa. Já temos um lá dentro. Já temos um lá dentro. Olha ali. Ó, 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 ó. Três gajos a tapar mais o guarda-redes. Este está o jovem Hunter. Este é dedicado àquele miúdo que nos pediu o autógrafo antes do jogo. E agora, será que o Hunter vai conseguir fazer aqui alguma coisa? É, fiz que ele conseguisse tirar aqui a bola a este gajo. Será que conseguiu? Consegui mesmo. E agora? Vou mandar a bola para fora, meu. Força. O Hunter, isso não faz. Como é que ele vai tirar a bola? Vai para ali. Carreguem, carreguem, carreguem a moita. Carreguem a moita. Olha lá aí, Brando. Não te lesiones, meu. Não te lesiones. Into the attacking third. Vai, força, meu. Time to be added on here is para frente, pau, bora! Adianta! É, o Hunter está ali muito mal posicionado, pá. Não dava mais jeito aqui nas costas. Vai lá, Hunter, vai lá, vai lá que ele perde a bola e acabou a primeira parte. Ok, temos um gol do Hunter, não é mau. Isto é um bocadinho assim morto e não sei o que é que se passa com esta equipa, não sei, não sei. Mas temos aqui mostrar chegando instinto com gol a curta distância. Vamos lá, mas é voltar ao jogo, porque isto agora é que vai arregar. Vamos todos meter para a frente, isto agora vai ser aqui uma... Ah, não dá para mexer isto, pá, foda-se. Vamos aqui apanhar a bolinha. Eu já vou mudar de flanco, Marshall vai lá. Whelan.
Podias não ter deixado a bola sair, não é? Podias ter deixado a bola não sair. Olha o ataque rápido, olha o ataque rápido. Olha os gajos. Vamos. Vai, entra. Aqui está. Grande combinação agora com o Ibra. Chapéu! Oh yeah! Oh yeah! Chapéuzinho do Hunter. Grande golador do Hunter. Vejam aqui. Com dois adversários ali mesmo em cima, o gajo faz isto. Pau! Sem hipótese. Ah, pois é. Dois golos do Hunter. Muito bem, Hunter, neste jogo. Com o Dostroke. Muito bem. É um passo magnífico com o Ibra. Então vamos voar aqui. Glenn Johnson. Acabou. Ah, caraça, estava quase. Mas agora ficamos com ela. Lançamos a bola para a frente. Está. Umba! Por acaso estava a pensar que ia apanhar a bola, agora correu mal. Estava a pensar que o gajo ficava com a bola e ia já pisar a bola em cima. Mas a verdade é que agora não me deu. Agora não. Vamos lá então. Vou avançar aqui. Vamos fazer aqui o jogo. Acá a bolinha. Dá-me a bolinha. Manchester United want to make a change now. And it's been an hour of very good football here. We've still got 30 more minutes to go and I'm sure we're going to enjoy that as well. Schneiderlin. Vai lá, que vem aqui atrás de nós. It's good movement. Falta! O Bojão fez faltinha, pois é, boy. Pois é, e agora? Antonio Valencia. Manchester United chance. He's got his shot off. Olo! 3-0. Muito bem. Muito bem. Aqui 3-0. Nada mais fácil. Uma jogada combinada. Esta equipa também é muito acessível. Não é assim grande coisa aqui para mostrar os atributos. Mas é uma página de marcar golos. Chegou a falhar aqui. 3-0 as the game gets underway. Going to have a substitution now for Stoke City. Wow, olha os gajos. There goes the cross. Olha o gajo em cima do meu guarda-redes, pá. O gajo em cima do meu guarda-redes, não pode ser. Number 18, Manu Duke. Coming onto the pitch. 20 minutes of the 90 still to play. Substitution back for Manchester United. Coming off the pitch. Apolline. That will help ease the pressure. Alex Hunter. Number 17, onto the attack now. Looking to pick out Hunter. Crosses in. Well, they got it wide very well. The chance to get the cross in. Epa, era para o Hunter, mano. Não consegui fazer nada ali. Very good delivery. Olha lá, meu. Now Marcus Rashford. It's a good place to win the ball here. Colocou! Hat-trick com o Hunter. Mais nada. Que grande jogo do Alex Hunter. Hat-trick, qual Messi, qual Ronaldo. Foi o Hunter que está a dar nas vistas. Grande jogo. Temos pontuação máxima neste momento. E agora atenção para o nosso guarda-redes aqui meio paconha. E ainda não temos força suficiente, ok? Promising build-up until that challenge. Hunter. Grande passo agora a desmarcar lá o nosso Martial. And in goes the canto para nós. É cantinho para nós. Ah, pois é. Set for the corner. Estava a tentar fazer um calcanhar. Estava muito giro. Could be dangerous. Jota! Mate fraco. Olha a pontuação, meu. Podíamos marcar mais um golinho, era mesmo fixe. Ixi.
Não dá nada ali, não dá. Já estão a defender com tudo, meu. Ai, que grande rateirada, meu. Chandra, meu Deus. Que safarreira, meu. Que grande corta lá. Não encorte, mas vou tudo à frente. Não encorte, mas vou tudo à frente. Bora lá. Falta um. Isso, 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 isso. Well, they're in a good position here. Through pass. Olha, olha a expulsão, meu. Olha a expulsão. Aí igual vira a escola. Ainda dá para um canto para eles, meu. Ainda dá um canto para eles. That's a good challenge. Olha lá, Hunter. Ei, pá, íamos agora desmarcado para o Hunter. Ganhámos, fizemos um hat-trick, pessoal. Fizemos um hat-trick. O Hunter fez um hat-trick. Foi um jogo espetacular do Hunter. Quando o puto nos pediu autógrafos, acho que o Hunter sentiu aquela moral extra e então fez um hat-trick que é dedicado àquele puto. Então, dos corredores que nos pediu o autógrafo logo início. Eu sou o NetClap, espero que tenham gostado então deste jogo. Este foi mais um episódio de The Journey em FIFA 17. É um modo espetacular que vai ter continuação no FIFA 18. Certamente. E está, Alex Grandi para si hoje estrear-se como titular na Premier League. Oh my god, que os Hunters estão de volta, grato pela oportunidade, sonha com este dia. Yeah, amazing. It's been a dream of mine ever since I was a kid. I just want to thank all my teammates for helping me through it and totally buzzing right now. So Alex, a hat trick for you today. A special moment for any footballer. Tell us about how you're feeling right now. Well, I feel so lucky to be part of such a great squad. They're all top draw and they make me a better player out there. But come on, like, scoring a hat-trick at any level, that's a pretty rare thing, right? So I'm enjoying it. Está a gostar do momento, hein? So, Alex, man of the match. A special game for you or just another day at the office? Mais um dia de trabalho. Vamos ver um pouco de regamos aqui. Karen, this is my job. You could kind of say the pitch is like my office. When I come to work, I come to win. To be the best. Awards like this, part of my job. I'm already thinking about the next match. Thank you, Alex. Thank you. Thank you, Alex. Este foi um grande episódio do FIFA 17. Temos o Alex Hunter a voltar à equipa principal do Manchester United. E temos aqui o homem do jogo que marcou um hat-trick, pessoal. Um hat-trick. Feliz por lá, coisa má. Ganhar nunca fica fora de moda. Tal. As long as we're bringing home the 3 points, I'm happy. Aí está. Então, querias o quê, meu? O que é que querias, meu? O que é que querias, meu? Aí está, recompensas do jogo. Vamos lá ver o que é que nos deu recompensas. Ok. Evolução. E temos aqui mais um atributo para gastar. Vamos gastá-lo no quê? Dribble? Velocidade. Yeah, velocidade era fixe. Mas são preciso 3. E quantos tenho? Só tenho 1. E o que eu posso gastar só com 1? Físico. Lançamento longo. Mas eu não faço muitos lançamentos. Estilo. Vamos guardar o ponto. Vamos guardar o ponto. E vamos esperar que mais pontos apareçam para melhorar então os atributos do nosso Alex Hunter. Pessoal, se quiserem seguir então o meu canal e o meu conteúdo, não deixem de subscrever o canal, não deixem de deixar o like. Aliás, conseguimos 10 likes neste vídeo, era espetacular. E se vocês estiverem a ver o vídeo até ao fim, não é? É verdade. E temos também montes de mensagens que nos dão os parabéns. Tal, Alex Hunter a dar os 3 pontos a Manchester United como visitante então na casa do Stroke. Muito fixe. Eu sou o Neto Pereira, espero que tenham gostado. Não se esqueçam de passar também pela Bench X. E pessoal, Raze Network is off!